Vai, mãe. Mãe, já tá ativado. Gu, vem aqui. Tá indo... E agora? Então, e aí, eu vou morrer. Mãe, mãe, mãe. E agora? Onde que a gente tem que ir? Ai, aí, mas a gente teria que escalar ali, mas vai dar errado. Peraí. Ah, já sei onde a gente tem que ir. E agora? Peraí. Nós vamos morrer. Não! E aí, galerinha do Family Place. Hoje estamos aqui com o Roblox novo. Isso mesmo. É o escape da enchente. Ó, peraí, será que vocês podem me esperar? Claro, enquanto isso, já vai deixando seu like, se inscreve no canal. É bem importante, né? Isso mesmo. Ah, e um detalhe. Vocês gostam de jogar Roblox? Deixem aí nos comentários. Onde que vocês estão? Mas é o modo médio. Vocês estão no médio? Não. Ai, já entramos. Ah! Modo médio, não. Já era. Ai, é enchente, vai começar a encher tudo. É médio, mãe. Sério? É médio, a gente foi no médio. O Rodrigo acabou entrando, você acabou entrando junto. Galera, ó, nunca fique no chão. A mulher vai escapar. Oi, Gustavo TV. Oi, mamãe Family. Onde que a gente vai? Parkour. Não! Eu morri na enchente, eu errei o parkour, galera. Que Mas burro. Escuta, não dá pra pular ali, é muito longe. Eu fui lá e tentei. Ah, tá, é aqui que tem que pular. Ai, deu super errado. Aqui. Nunca faço isso. Gus, vai no modo médio. Eu vou esperar por vocês. Mas será que nós vamos morrer? Ou na enchente? Ô, Rodrigo. Oi, Rodrigo. Tá em cima de você. Oi, Rodrigo. Tá em cima de você pra não morrer. Ai, morri. Morri. Gente, vamos no modo fácil? Vamos. Me espera. Gente, cadê vocês? Eu tô aqui. Cadê o Gustavo? Mas... Ô, Gustavo, por que você não esperou a gente? Oi! Saudades de vocês! Aqui, fácil, fácil! Fácil? Fácil, não, fácil! Não! Tá cheio! Ah, Digo, entra! Okay. Entra! Vai, vamos lá! Oi, mãe! Oi! Tem que esperar mais alguns jogadores! Não vou sair aqui! Tcharam. O Rodrigo foi embora! Não, Rodrigo, fica ali dentro! Se o elevador começar a baixar... Tem que esperar! Ah, o Vitor Pro... É, tem que esperar! 4, 5, 6, tá aqui. Vitor Pro, você Nossa, um monte de gente tá indo no médio. Não, vamos gente, ficar aqui. Não vou acreditar. Tem gente que tá indo no modo difícil. Eu, hein? Eu? É, o povo com certeza é muito pro. Vamos esperar. Aqui tem mais uma. Vitor. A Luana. Valeu, Luana. Nossa, os dois têm número no nome. Vamos esperar. Olha lá, tá gente. Ah, vem. Vem, galera. Vem. Ó, lá vem. Tá vindo os dois. Tá vindo os meninos, ó. Vamos lá. Oi, mamãe Family. Oi. Quer apostar que ele vai vir aqui? Só falta mais uma pessoa e o elevador vai Goku, descer. Goku, vem. Goku. Ele foi no difícil. Gokuzinho. Pessoal, fiquem aqui dentro. Vai descer. Ninguém sai. Quem que morreu? Escutei barulho de morte. Vem, Matheus. Vem, Gustavo. Outro Gustavo. Vem. Eu não quero, tá? Já era. Pra onde que tem que ir, galera? Ai, tá bugando. A moça conseguiu subir. Ah, consegui subir também. Eu não tô conseguindo. Eu consegui. Onde? Subi aqui. Não, galera, peraí, eu não tô conseguindo. Eu consegui. Já morri. É parkour. Eu também consegui. Gente, esse era o fácil? Eu tô fazendo parkour certinho. Eu também. A moça morreu. Ai, susto. Danger. Gente, eu não tô acreditando. Quase que eu caí. Ai, gente. Caiu. Ai, só eu tô vivo. Tô tendo uma festa aqui. Ó, a enchente lá. Acredito. Imagina se eu ainda tivesse uma enchente. Fica aqui fácil que eu quero ficar com o Gu. Não, mas se entrar aí, eu preciso. Não, tem que esperar a hora que o Gu voltar. Sai daí. Mãe, tem outro. Espera eu, sai daí. Tem que esperar eu. Vamos esperar ele. Não tem como eu sair. Aqui, ó. Fica aqui, ó. Aperta. Existe. Aqui com a mamãe. Existe. Ó, enchente. Começou. Não. Então, enchente. Começou. Vai, garoto.
Ai, Luana, dá licença. Ela morreu. A Luana morreu. A Luana morreu. Vem, mãe. Galera, tô traumatizada. Não, vamos esperar o Gu. Vamos esperar eu. Esperar eu. Pode sair. Enquanto eu não morro, eu tenho que esperar eu. Eu posso sair também. O Danger tá fechado. Vitor, o que, que a gente vai fazer? Saiu, saiu. Fica aqui comigo, Rodrigo. Agora espera eu. Ai, tá fechado. Isso aqui a gente vai se forçar a morrer. O Danger é onde a gente precisava ir. Vocês vão morrer? Eu vou. Será que eu ganho? Não, aí, não, não sabe. Não. Ah, morreram. Eu ganhei. Porque a gente deu uma escada. Galera, Winds, como eu não ganhei? Olha, a gente deu uma escada. Mas eu não vou jogar. Ah, muito. Mais modos, olha aqui. Olha. Cara, qual escada você tá, Rodrigo? É, vamos descer uma escada, vamos lá. Aqui, vamos descer, Gustavo. Vamos descer uma escada. Uhum. Por exemplo, essa daqui. Ah, gente, mas mãe, aqui... Olha, tá bloqueado. Tá bloqueado. Tá bloqueado. Aqui, ó, tem um treinamento aqui, ó. Aqui, ó. Training. Cadê vocês? Eu tô atrás de você. Vem, filhinhos, vem. Vem com a mamãe, vem. Para que treinar, mas vamos. Eu vou ir na frente. Toma água. O quê? Ó. Reaction. Mas vocês foram na de habilidade? Eu vim aqui, ó, no parkour. Aqui, ó. Aqui, agilidade, parkour. Aliás. Não pode cair. Ó, mas eu já caí. Eu não caí. Eu não. Eu vou ir de primeira. Ah, é. Eu fui que de primeira. Treinamento. Agora dificultou. Nossa, galera. Esse parkour aqui é grande, hein? Vamos lá. Eu não quero morrer. Você quer morrer ou você quer aqui? Claro que não. Ah, não! O que que aconteceu? A gente morreu. Comi pudim. Eu não tô. Eu não morri. Ah, tô. Morri. Entra aí de novo. Pra você me alcançar. Ó, mãe. Me esperem, parabéns. Gente. Ah, eu tô aqui onde vocês estão. Ah, eu ia subir em cima da mãe. Ó, que beleza. Subi em cima da sua mãe pra conseguir fazer o parkour. Ai, eu você não passou. Passei! Ah, morri! Rodrigo, passei! Ó, mãe, vem pra cá. Ô, gente, me espera! Tá bom, vamos esperar. Vamos esperar ele. Volta lá, mamãe. Opa! Estamos te esperando. Tá, eu tô quase alcançando. Tá bom. Poxa, eu voltei tudo. Você voltou tudo? Ah, eu ganhei mais 9 pontos. Filhinhos, tô esperando vocês. Eu fui ver lá que era aquela parede lá. Oi, Rodrigo, tô te vendo. Tá? Você ganha pontos de treinamento. Ah, morri. Eu tô ganhando pontos de treinamento. Ah, eu ganhei. Ah, morri. Eu não morri. Ah, morri. Ah, oh, mas você tá... Passar. Onde você tá? A gente volta tudo. Ah, tá, você tá aí. Não. Tem que encontrar nessa parede. É, eu sei, mas eu tô esperando você. Vocês, né? Porque eu isso, encostei. Isso, vocês. Eu encostei. Cuidado pra não morrer, que eu tô esperando vocês. Ah, difícil isso daqui. Ah, lá, você ganha pontos. Isso. Agora mesmo eu tô com... Ei, Rodrigo, me espera. Tem gente que já fez 158 vitórias. Caraca. Ah, é só esse pedaço. Encostou na parede e acabou? Acabou. Eu vou em outro agora. Também vou. Ah, eu também vou. Ah, então também olha, vou. Olha, esse aqui, ó. Vamos lá, para cá. Vamos pra cá. Ué? Ah, tem como ativar os botões. Eu não consigo. Eu tô ativando. Posso entrar agora? Tem um aqui. Tem um botão chefe. Eu não entendi. Eu vou ver outro. Aqui em cima tem coisa aqui em cima. O Rodrigo ativou? Eu ativei. Não. Como é que ativa? Não, não precisa, eu abri. Mas como abre? Como é que eu... Ué, eita, mãe. Gente, eu vou ativar. Ativei. Peraí, ah, tô ativando. Ué, mas gente, não acontece nada. Não tem que ativar. Quer saber? Vou pra outro lugar. Também. Também vou para outro lugar. Ó, oh, esse aqui, para. Reaction. Ah, não! Vocês me deixaram sozinho. E agora? Aí. Olha, vamos aprender as cores. Ah, não sei inglês, não sei nada. Red. Ah! Eu ia falar assim, yellow. Vem, mãe, entra, mas vai ficar presa aí.
Ó, oh, certo. Ready. Não! Nossa, gente, mas é muito rápido. Agora vai ser ready. É ready. Já tô no ar. Shake ready. Ready! Ué, Bia! Consegui! Blue. Ready? Blue. Green. Não, gente, não dá tempo. Esquece, eu desisto disso. Eu não. Quer saber de uma coisa? Eu vou lá jogar. Ready. Jet ready? Green. Ah, também desisto. Ó, oh, sobe essa escada aqui, ó. Aqui? Ei, aqui. Aqui. A gente não sabe. Aqui, ó. Aqui? Vem. Vamos ver o que tem aqui. Ah, pra voltar. É para voltar, pra voltar. Vamos lá. Então vamos lá, eu acho que a gente tá muito bem treinado. Vamos no modo hard? Bora. Não! Bora no hard. Vocês estão loucos? Eu nem entrei. Entram aí. A gente é ruim no fácil, imagina no hard. Entra! No hard. Acho que pouca gente vai no hard. Já começou. A enchente deve começar agora, então já vou subir. Eu também. Aqui é parkour. Não! Eu não caí. Ô, pai, você não vai acreditar de uma coisa. Eu morri. Eu não morri. Eu também não morri ainda. Ó, parabéns. Guarda, desculpa o dedo. Vou esperar vocês no... Consegui, gente. Eu tô aqui. Não, tô brincando. Eu não quero jogar com vocês. Mãe, eu tô no médio. Gente, eu tô aqui. Ai, eu tô chegando aí, Rodrigo. Vai. E agora? Sem querer, eu entrei. Já começou. E agora, assim, Rodrigo? Nós vamos morrer. Ah! A mulher morreu. Ah, morreu. Caraca, a gente tinha que ter trocado de lugar ali atrás. O Neymar tá aqui. Não é o Neymar VD, né? VDD. Oi. Ah, em qual nós vamos? Vocês podem me esperar? Eu vou morrer pra ir com você. Em qual nós vamos? Gente, não, faz. Ah, pera o Gu, não entra. Não entra, espera o Gu. Pera aí, que eu morri por causa de vocês, né? Espera o Gu. Eu queria jogar com vocês. Vou entrar. Eu já entrei. Entrei, vem, mãe. Vamos jogar. Você tá aqui dentro do jogo, Gu. Aí, mãe. Mãe, consegui. Então vai. Gente, vamos. Ih! Vai morrer. Como é que ela não tá morrendo? Ai, morri. Mãe, vem me encontrar aqui logo. Você já morreu? Morri. Eu não. Então nós vamos esperar o Rodrigo. Na verdade, eu resetei. Rodrigo, quando chega... Ó, tem que voltar pra lá, Rodrigo. Pra cá? Vai. Acho que é. Oi, mãe. Oi, mamãe, Sérgio. Aê, Rodrigo. Não, Rodrigo, é pro outro lado. É pro outro lado. Pra qual? Ali, ó. Olha lá. Aê. Beleza, chegou na segunda sala. Agora? E agora? Mãe, você vai em que modo? Aí, sobe aí. Mãe, você vai em que modo? No fácil, né? No easy, na verdade, eu fiquei no easy. Mas não entra ainda. Tá. Temos que esperar. O nosso amigão chamado Rodrigo. Mãe, agora por que aqui? Agora aqui. Olha o elevador do médio já tá descendo. Aqui. Ó, jogando na tela assim. Ó, mãe, vem aqui ver uma coisa. Olha pra baixo, é tão gostoso ver isso. Futebol Mister. Ai, eu vou morrer. Ah, morri! Ah, morreu! Ai! Vamos, claro que vamos para o Easy. Por que não ser o Easy? Ah, tá cheio! Tá cheio! Consegui. Ah, bom. Tá cheio. Ah, consegui. Conseguiu? Parabéns. Eu não consegui. Vem, mãe. Eu não consigo, tá cheio. Eu não consegui. Tá cheio. Ah, galera. Tá cheio. Mãe, sai daqui. Deixar, mãe. Não, podem ir. Mãe, tenta agora, tenta. Não consigo, tá cheio. Tá cheio, podem ir. O povo não entra. Olha, tem vários amiguinhos jogando aqui. Muitos amiguinhos. Muitos amigos. Mãe, vai descer.
Olha, o Luan tá pedindo um salve. Salve, Luan. Neymar. Salve, Neymar. Olha, nosso amigo Neymar. Neymar. Eu acho que eu tava com certeza que o Neymar. Matheus Gamer. Matheus. Enquanto isso, tô aqui falando com o pessoal, eu não posso... Não! Foge, corre! Oi! Olha pra mim! Pula de... você tinha que ter pulado numa dessas plataformas! Eu fiquei preso. Oh. Gente, eu vou aqui embaixo. Vamos aqui no de baixo? Opa! Tô aqui! Onde vai? Aqui! Agora eu vou... Aonde? Mãe, agora aqui eu vou... na escada! Agora eu quero apelar um pouco... Ah, mas aí não tem nada na escada, Rodrigo. Mas a gente tem médio, que ir nas missões. Eu vou ir no médico. No médio? Vamos no médio, então. Por que não? É. Beleza! Na verdade, eu quero ir no hard. Eu quero ir no hard. Tá todo mundo aqui por causa de mim. Vai. Okay. Vou começar. Começou a partida. Começou. Começa subindo já. O médio é sempre esse mapa, a gente ficou um poço que não tem como a gente escalar. Gente, sem mouse é muito difícil. Galera, mouse da mãe. Quer dizer, ela não tem mouse, né? Uhum. Olha, tem outra parte ali. Olha! Ah, tinha como eu ir pra lá, agora esquece. Agora eu vou morrer, vou ficar em cima da cabeça de alguém. Alguém fica quieto pra ficar em cima da cabeça! Como que a gente faz? A gente vai morrer. Consegui subir aqui em cima! Como? Fiquei consegui, pulando. Consegui. Ah! E agora? Eu morri! Não, eu morri! Vocês são tão sortudos! Eu morri! Ah, não são mais! Ai, caí na água, morri! Imagina no hard! Eu vou aqui embaixo! Eu vou ir no hard! Certeza! Eu nada é melhor do que ir no hard! Nada é melhor do que ir no hard! Por que não? Caí! Será que a mãe vai vir aqui? Ó, Digo, depois vai vir aqui no hard conosco! Eu vou! Ó! O jogo bugado? Ué, aqui, meu rádio. Como dá pra ficar grudado aqui? Ah, tá cheio, não consigo. Mas eu ficar grudado aqui, será que eu vou ir pra partida? Tá cheio, não? Gente. Tá cheio, não consigo. Será que eu vou? Não consigo! Alô, mãe, Fernanda, conseguiu. Consegui? Consegui. Se eu ficar grudado aqui, eu não vou pra partida nunca, né? Então, por que eu iria? Uia, olha isso! É, buga mesmo. Ó, ah, curada, Edu. Pode descer isso daqui. Vamos! Ó, oh, falta 5! Eita! Eita! Mas a gente vai morrer aqui! Vai morrer? Cadê? Cadê as plataformas? Aqui! Para começar a voar? Ah, começou! Nossa! É muito difícil! Todo mundo já morreu! Eu não. Impossível, não. Gente. Eu não, gente. A gente já tinha que guardar na cabeça onde é que ficam as plataformas. Ah, morri. É, eu ainda não morri. Ó, mãe. Não, eu entrei aqui no 4. Vem aqui no médio comigo. Olha. Fui pra segunda sala. Ô, gente, eu tô aqui. Ai! Essa sala aí tá muito entra difícil. Aqui, tá muito difícil. Adina, você não vai entrar aqui? Tá muito difícil aí. Isso aí tá difícil. Olha, já tá, ó. Tá contando 12, o tempo ali. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai, não vou conseguir subir, tem muita gente. Eu consegui. Eu tive sorte. Ai, é muita gente atrapalhando. Não, o cara me empurrou. Vai, mãe. Mãe, já tá ativado. Gu, vem aqui. Tá indo... E agora? Então, e aí, eu vou morrer. Mãe. E agora? Onde que a gente tem que ir? Ai, tem que ir, mas a gente teria que escalar ali, mas vai dar errado. Peraí. Ah, já sei onde a gente tem que ir. E agora? Peraí. Nós vamos morrer. Não! Não dá ali, é muito longe, ó. Não cabe, morri.
Morri também. Bom, galera, esse foi o vídeo. A gente não conseguiu escapar. Morremos. Nossa, morremos todos afogados. Zero wins. Tem gente que é própria. É muito difícil. Mas eu consegui ir pra segunda sala também. É, o Rodrigo conseguiu ainda ir pra segunda sala. É muito, muito difícil, gente. Então é isso. Deixa seu like, se inscreve no canal. Escreve aqui nos comentários se vocês gostam desses tipos de jogos. E o que vocês querem ver a gente jogar? Não é? Então é isso. Escreve aqui nos comentários, né? Tchau. Tchau.